O que é isso que você tá comendo, Valentino? Milho. Milho o quê? É uma coisa que eu gosto. Milho assado? Uhum. O que mais? Tá gostoso? Tá. Vai sair na fogueira? Sim, mas tá demorando. Então por isso que eu tô comendo só um. Tá. Porque eu tô com fome. Olha pra cá. Tô com vontade de comer de milho. Deixa eu ver, morde o milho aí. Pode ir, Onde bocão. tem mais? Aqui, milho. Oi, bocão de leão, hein? Feliz? Eu gosto de milho. Eu gosto Opa! de milho. Eu gosto de milho. Eu gosto de milho. E de fogueira, você gosta de fogueira? Eu gosto de milho. Eu gosto de fogueira. Onde que tá sua fogueira? Mostra aí. Eu tenho no fogueira. Mostra lá a fogueira, ó, lá fora. Dá um tchau. Dá um Tchau, tchau. tchau. Dá um tchau no vídeo. Aqui, ó. Fala assim, segue a gente aí no YouTube. Segue a gente aí no YouTube. Então tchau, tchau, gente. Fala, dá um like aí no nosso vídeo. Fala. Dá um like aí no nosso vídeo. Isso aí. Segue a gente. Eu também dou um like. Tchau, tchau. Fala, segue a gente aí no YouTube. Fala aí. Segue a gente aí no YouTube. Olhando pra cá. Olha lá.